aprendemos na semana passada que o Senhor terminou de dar a Moisés as leis para a aliança. E no entretanto, na hora que Moisés está a preparar-se para descer com a lei, o povo lá embaixo, no monte, perdeu a paciência, cansou de esperar. Pressiona Arão para que faça alguma coisa. E Arão, sem sabedoria, pressionado pelo povo, constrói um bezerro de ouro à semelhança dos deuses que os israelitas já conheciam, e o povo começa a fazer uma celebração, uma festa ao estilo bem pagão, com provavelmente relacionamento físico envolvido, enquanto Moisés está a descer do monte. Mas o Senhor sabia o que estava a acontecer e avisa a Moisés antecipadamente. Êxodo 32, verso 7. Êxodo 32, verso 7. Disse o Senhor a Moisés: vai, desce, porque o teu povo, que fizeste subir do Egito, se tem corrompido. E depressa se tem desviado do caminho que eu lhe tinha ordenado. E fizeram para si um bezerro de fundição, e perante ele se inclinaram, e sacrificaram-lhe, e disseram: estes são os deuses, ó Israel, que te tiraram da terra do Egito. Disse mais o Senhor a Moisés: tenho visto este povo, eis que é povo obstinado. Agora, pois, deixa-me que o meu furor se acenda contra eles e os consuma, e eu farei de ti uma grande nação. Porém Moisés suplicou ao Senhor seu Deus e disse: ó Senhor, porque se acende o teu furor contra o teu povo, que tu tiraste da terra do Egito com grande força e com forte mão? Porque hão de falar os egípcios, dizendo: para mal os tirou, para matá-los nos montes e para destruí-los da face da terra. Torna-te da ira do teu furor e arrepente-te deste mal contra o teu povo. Lembra-te de Abraão, de Isaac e de Israel, os teus servos, aos quais por ti mesmo tens jurado e lhes disseste: multiplicarei a vossa semente como as estrelas do céu, darei à vossa semente toda esta terra de que tenho dito, para que a possuam por herança eternamente. Então o Senhor arrependeu-se do mal que dissera que havia de fazer ao seu povo. Os irmãos, mantenham as Bíblias abertas. É claro que o Senhor sabia o que estava a acontecer a Moisés e sabia o que estava a acontecer ao povo. E é muito interessante a maneira como Deus diz a Moisés o que está a acontecer, porque ao dar o relato do que está a suceder, Deus se dissocia, separa do povo. Os irmãos repararam no discurso? Lembra-nos aquelas histórias entre pais e filhos. Quando um filho fez alguma coisa boa, o pai diz à mãe: ah, e o meu filho hoje teve a melhor nota da escola. Mas quando o filho porta-se mal, o pai diz à mãe: o teu filho portou-se mal na escola. É mais ou menos assim, não é? Então Deus diz a Moisés: o teu povo que tu tiraste do Egito está-se a portar mal. É engraçado, não é? Os irmãos repararam. É interessante. Este diálogo todo ele é muito didático, porque evidentemente que o Senhor tem o controle de todas as coisas. Mas Deus está, de alguma maneira, a fazer um teste a Moisés. Moisés também está a ser trabalhado. Porque um líder do povo, seja ele em que circunstâncias for, não é um trabalho terminado. Ninguém se torna líder do povo de Deus, seja em qualquer função, porque já está pronto. Ele também está no processo. E o processo com que Deus trabalha com ele é o trabalho que Deus também faz com o povo. Então Deus não está só a trabalhar com Israel, está a trabalhar com Moisés. Deus continua a trabalhar com Moisés e Moisés aqui é posto à prova. Mas este pormenor também nos ensina uma coisa muito importante. É que o pecado nos separa do Senhor. Isso é o ensino bíblico desde Gênesis 2. Não comas, porque o dia que comeres, certamente morrerás, porque o pecado separa. E quando o homem peca, Deus obrigatoriamente fica separado, porque Deus não pode andar junto com o pecado. Então o povo peca, Deus diz: o teu povo, porque Deus neste momento não se sente o Deus de Israel, porque Israel não está a tratar Deus como o seu Deus, porque está em pecado. E esta lição continua a ser verdade hoje. E é daquelas que arrepia, não é? Porque esta é a verdade. O Senhor não se separa porque Ele quer,
mas por vezes ele não tem alternativa, porque o seu povo permanece no pecado, contrário à sua orientação. E Deus propõe a eliminação de um povo de dura cerviz, um povo obstinado, um povo teimoso. O povo já mostrara que era um povo teimoso. Em 3 meses a gente já viu quantas vezes o povo reclamou. Reclamou quando chegou à frente do Mar Vermelho. Ah, viemos aqui para morrer. Aí Deus abriu o mar. Ah, que bom, que maravilha. Já no dia seguinte, ah, nós temos sede. Ok, toma aqui água. Ah, nós queremos comida. Toma lá o maná. Estamos fartos deste pão, então toma lá carne. Toda hora o povo está a reclamar. E Deus disse, este povo é um povo obstinado. É um povo que tem um coração pagão. A primeira oportunidade eles fizeram ídolos. Portanto, este povo não vai dar certo. Este povo carrega o paganismo no coração. Eles foram tirados da escravatura, mas trouxeram a escravatura consigo. A mentalidade de escravo continua lá. E mais uma lição para nós, irmãos. Quando alguém é salvo e nasce de novo, muita coisa muda nesta pessoa. Mas nem tudo muda automaticamente. Alguém que era pecador e teve consciência do seu pecado e creu que Jesus é o Salvador e pediu perdão dos seus pecados e aceitou a Cristo no seu coração, no dia seguinte de manhã não acorda com uma mentalidade cristã. Não acorda olhando o mundo do ponto de vista das Escrituras. Continua a olhar o mundo do ponto de vista que trazia antes. Continua a ver as coisas como antes via, continua a tirar as suas conclusões como antes tirava, continua a ter os mesmos padrões de pensamento. É por isso, irmãos, que existe uma coisa chamada discipulado. Jesus disse, ide e fazei discípulos. Ele não disse para nós fazermos convertidos, porque quem converte é o Espírito Santo, não somos nós. Mas ele disse, uma vez convertidos, discipulem, tornem-nos discípulos, tornem-nos seguidores. E discípulo é seguidor de Jesus. E o discipulado é tão simples quanto isto. Alguém que tem mais tempo na caminhada, a pegar alguém que começou no caminho agora e a dizer, é por aqui que se vai. Este é o caminho. Porque a pessoa que acabou de se converter precisa começar a aprender a ver as coisas pelo ponto de vista bíblico, cristão, dos ensinos do Senhor. Porque o coração ainda não mudou completamente. É um processo. Chama-se na Bíblia santificação, é a separação da mente das coisas que são do mundo. E Israel era um povo que tinha sido liberto, tal, foi salvo, mas a cabeça continuava no Egito, continuavam pensando como escravos, continuavam pensando como pagãos, tinham que passar por este processo. Queria que os irmãos olhassem para este texto e percebessem uma coisa muito importante. Deus, neste texto, não decreta a destruição de Israel. Olhem para o texto. O Senhor não decreta, Ele não afirma que vai destruir Israel. Porque se Ele tivesse feito isto neste texto, não havia alternativa. Porque quando Deus decreta alguma coisa, é ponto final, não é parágrafo, é ponto final, acabou. Deus coloca a possibilidade. E é tão engraçado isto, irmãos, porque praticamente parece que Deus pede permissão a Moisés. Moisés, olha, estou zangado, o povo portou-se mal. Posso destruí-los? Deixas-me destruir o povo? Posso? Deixa-me ficar zangado à vontade e acabar com eles. Eu não sei como é que os irmãos reagem a isto. É evidente que Deus não está a pedir permissão a Moisés, mas quase parece que está. E eu continuo a pensar, será que isto não é um teste? Não é a primeira vez que nós vemos o Senhor, de certa forma, revelando a sua ira e dando espaço para que um servo seu interceda. Nós já vimos isto uma vez, só que naquele caso Deus já tinha decidido o que ia fazer, ou pelo menos já estava mais ou menos definido, só não estava fechado, mas estava quase. E nós vimos Abrão subindo no monte e orando e pedindo a Deus por Sodoma e Gomorra. E aqui Deus abre espaço outra vez para que isto aconteça. E parece que Moisés aprendeu, Moisés entendeu, Moisés percebeu a brecha que Deus deixou e ele imediatamente põe-se no buraco. A responsabilidade do líder, irmãos, é assumir a dor pelos seus liderados. Ele precisa passar tempo clamando a Deus pelo seu povo. Quando os apóstolos foram confrontados com o problema da assistência social na igreja em Jerusalém, eles disseram à congregação, nós não podemos agora começar a fazer este trabalho.
Porque senão, se nós tivermos que ir de casa em casa distribuindo comida aos órfãos, às viúvas, aos carentes, aos doentes, nós não vamos poder fazer a nossa função principal. E os apóstolos disseram qual era a sua função principal, que era a palavra e a oração. A responsabilidade maior deles era transmitir a palavra e orar, interceder, clamar pelo seu povo. É a sua função. Aquele que Deus coloca nesta responsabilidade, se ele não se põe diante de Deus na brecha por aqueles que Deus lhe deu para liderar, ele está falhando redondamente. Tem que sofrer. É por isso que o trabalho pastoral é um trabalho pesado. E o apóstolo Paulo dizia, quando escrevia às igrejas, eu sofro por vocês, eu carrego o peso das igrejas cada dia. Porque Paulo sofria por cada informação que chegava e ele orava por cada igreja, por cada membro. É impressionante ver como ele sabia os nomes das pessoas. E mesmo uma igreja que ele não conhecia, como a igreja de Roma, no fim da carta, leiam aquela parte final, irmãos, aquele capítulo 16 de Romanos não é teológico. E por isso a gente passa por cima dele. Não tem nenhuma grande verdade espiritual e a gente não liga muito a ele. Mas é tão bonito, irmãos. Olha, fala a Trifena e a Trifosa, se deem bem, parem de discutir na igreja que é feio. Olha, um abraço para o irmão fulano tal, tem uma parte da igreja, reúne-se na casa dele, eu gosto muito dele, sou muito... Olha, agradeçam a fulano Natália, foi como uma mãe para mim. Que capítulo bonito, irmãos. Que proximidade que o líder mostra. E Moisés aqui imediatamente assume a responsabilidade de líder e fica na brecha. E ele vai pedir ao Senhor, Senhor, não faças isso. E é engraçadíssimo porque Moisés devolve, não é? A conversa aqui de pai e mãe, não é? Ele vai devolver ao Senhor, ó Senhor, porque se acende o teu furor contra o teu povo que tu tiraste do Egito? Ele vira à mesa e devolve tudo para Deus. Não, não fui eu, foste tu. Não fui eu que tirei o povo, e o povo não é meu, o povo é teu. E ele usa três argumentos para discutir com Deus. Muito sábio, Moisés aqui mostra sabedoria. Evidentemente que Deus sabia tudo isto, mas é bom que ele faça. E o argumento número um, muito interessante, muito interessante. Repare, irmãos, que Moisés em momento algum pede perdão pelo povo, pelo povo. A argumentação dele é toda baseada em Deus, porque ele sabe que se não for a graça, não há alternativa. Se a situação for vista do ponto de vista só do povo, não vai escapar nada. Então ele não gasta tempo tentando explicar, ó Senhor, tem lá paciência, que este povo é limitadinho, olha Senhor, eles foram escravos durante muito tempo, eles ainda não conhecem a tua lei, eles não tiveram a oportunidade de estar perto de ti. Ele não faz nada disto. Reparem nos três argumentos que ele usa. Argumento número um, a reputação de Deus. Ó Senhor, se tu destruíres o teu povo, o que é que as pessoas vão dizer de ti? As pessoas vão dizer, este Deus é um Deus muito estranho. Então foi lá, fez aquelas coisas todas no Egito para tirá-los e agora mata-os no deserto. Opa, este Deus é um Deus mesmo, é sádico, no mínimo, este Deus é muito esquisito. Quem é que era um Deus assim? A tua reputação, Senhor, vai por água abaixo. O que é que as pessoas vão, o que é que as nações vão falar de ti? Bem usado, irmãos, bem usado, muito bem pensado. Os irmãos ouviram a mensagem domingo de manhã, o pregador, não é? A missão é, a base da missão é Deus. A base da missão é o Senhor. É para a glória de Deus. É para cumprir a vontade de Deus. É por causa do amor de Deus. Não é por nossa causa. Não é por nossa causa em primeiro lugar. Senhor, olha a tua reputação. Senhor, as tuas promessas, Senhor. Tu prometeste. E tu não és um Deus que falha. Tu és fiel. E tu disseste a Abraão, a Isaac e a Israel. A tua descendência vai tomar a terra. Senhor, tu prometeste. Quando tu prometes, tu não falhas. Senhor, e a aliança? Não fizeste um acordo com eles? Que isto ia ser assim? É interessantíssimo. Nós percebemos que, evidentemente, que se Deus sabe todas estas coisas, ao usá-las novamente, Moisés, que está a ser trabalhado pelo Senhor, está a dialogar com o Pai em oração, usando aquilo que é a própria expressão da palavra. E ele ensina-nos aqui que nós também devemos aprender a orar baseados na palavra. Nós muitas vezes oramos de forma errada, porque parece que estamos a clamar ao Senhor como se as coisas dependessem de nós. O centro da nossa oração somos nós, é o homem. E aqui Moisés nos ensina a orar, colocando o centro da oração sempre do Senhor. Senhor, que o teu nome seja engrandecido.
que a tua reputação seja significativa, que a tua glória seja visível, que a tua vontade seja feita. Como é que Jesus nos ensinou a orar? Ele não começou a ensinar a orar primeiro o pão nosso de cada dia nos dá hoje. Ele começou a orar e disse: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O centro da oração é o Senhor, ela começa e termina focada em Deus. O centro dela é Deus, para que Deus seja glorificado. E é claro que o Senhor ouviu a oração de Moisés. A expressão usada no versículo 14 é uma expressão antropomórfica. Evidentemente que Deus não se arrepende no sentido que nós nos arrependemos. Apenas o Senhor está a mostrar que Ele aceita a intercessão de Moisés e vai mostrar misericórdia para com o povo. Mas uma coisa foi ouvir o que estava a acontecer. Enquanto ele apenas ouviu o relato, Moisés até mostrou alguma paciência. Agora, como é que vai ser quando ele vir com os próprios olhos? Porque Deus já tinha visto, Moisés ainda não. Ele só ouviu falar. Agora veja o que é que acontece. Verso 15. E voltou Moisés e desceu do monte com as duas tábuas do testemunho nas suas mãos. Tábuas escritas de ambas as bandas, de uma e de outra banda, escritas estavam. E aquelas tábuas eram obra de Deus. Também a escritura era a mesma escritura de Deus, esculpida nas tábuas. E ouvindo Josué a voz do povo que jubilava, disse a Moisés: Alarido de guerra há no arraial. Porém ele disse: Não é alarido dos vitoriosos, nem alarido dos vencidos, mas o alarido dos que cantam que eu ouço. Ou seja, não é nem cântico de vitória nem de derrota. Isto é canções, são som de canções. Às vezes nós ficamos com a ideia de que as tábuas da lei estavam escritas, muito simples, só escritas de um lado, não é? E aqui diz claramente que as tábuas eram grandes e estavam escritas dos dois lados. Nós não sabemos o tamanho da letra, mas provavelmente estava um bocado mais escrito do que aquilo que nós pensamos. Bem, seja como for, estava escrito. Como é que foi escrito? Não sei, irmãos. Foi escrito. Isso para Deus não é problema. É claro que se Deus podia abrir o mar vermelho, escrever nas tábuas da lei era o mais simples que podia haver. Eram objetos de extremo valor, nós podemos imaginar, e Moisés devia carregá-los com todo o carinho. Percebemos aqui que Moisés não está sozinho no monte, Josué também subiu ao monte com ele. Josué não está exatamente aonde Moisés está, mas talvez ele estivesse suficientemente perto para ouvir a voz de Deus. Acredito que Josué fosse uma espécie de guarda-costas. Ele está na vizinhança para proteger a circunvizinhança daquilo que está a acontecer com Josué, com Moisés. Protegê-lo será de um animal selvagem, do ataque de algum inimigo, alguma coisa assim do género. Ele está ali por perto. Também é interessante ver que a mentalidade dele é uma mentalidade guerreira. E como guerreiro que é, ele ouve barulho e pensa logo que é guerra. E Moisés diz, não, presta atenção. Isto não é som nem de quem ganhou, nem de quem perdeu. Isto é som de festa. Verso 19. E aconteceu que, chegando ele ao arraial, e vendo o bezerro e as danças, acendeu-se o furor de Moisés, e arremessou as tábuas das suas mãos, e quebrou-as ao pé do monte. É, uma coisa é ouvir falar, outra coisa é ver. A Bíblia diz que Moisés era o homem mais manso da terra, mas nem o mais manso da terra aguentou a cena que estava diante dele. A idolatria e, mais do que isso, a orgia, a perversão do culto ao Senhor que está a ser praticada pelos israelitas. E até Moisés perdeu a paciência e partiu a preciosidade das tábuas da lei que Deus tinha lhe dado. E tomou o bezerro que tinha feito e queimou-o no fogo, e moendo-o até que se tornou em pó, o espargiu sobre as águas e deu-o a beber aos filhos de Israel. É um trecho, este versículo é muito engraçado, estranho, é um castigo esquisito, não é? Moer ouro e dar sumo de ouro para o povo beber. Eu presumo que ouro bebido não deve ser muito agradável, devia ser um bocado amargo. Eu ando a tomar neste momento um composto de cloreto de magnésio que a minha mulher testou, mas que faz muito bem à saúde, mas eu presumo que ouro seja pior. Porquê isto aparece aqui? É interessante, nós não vamos ver, eu chamo apenas a atenção dos irmãos, em Números capítulo 5 vai haver um teste elaborado
sobre a detecção do adultério. E este teste passava pela ingestão de água amarga. E o teste visava identificar se a mulher estava, se a mulher tinha ou não sido adúltera. Eu já ouvi algumas explicações, não sei até que ponto elas são realmente 100% plausíveis, da reação química que aquele produto podia fazer, se a mulher estivesse ou não adulterado, estivesse ou não grávida. Mas é curioso, porque parece que aqui é o mesmo que acontece, ou seja, o mesmo teste que Deus vai prescrever na lei para provar que uma mulher adulterou é dado ao povo, para provar que o povo adulterou, certo? Parece haver aqui alguma relação entre isto. Tomem nota e depois leiam em casa Números capítulo 5. Então disse Moisés a Arão: que te tem feito este povo, que sobre ele trouxeste também pecado? Então Arão disse: não se acenda a ira do meu Senhor. Tu sabes que este povo é inclinado ao mal. Ah, malandro do Arão. E eles me disseram: faze-nos deuses que vão diante de nós, porque não sabemos o que sucedeu a este Moisés, a este homem que nos tirou do Egito. Então eu lhes disse: quem tem ouro, arranque-o e deram-me. Lancei-o no fogo e saiu este bezerro. Eu já ouvi falar em desculpa esfarrapada, igual a esta, não conheço nenhuma. É impressionante, irmãos, é impressionante. Enfim, Arão falha em todos os aspectos próprios da liderança. Ele não assume responsabilidade pelo seu erro, ele tenta culpar o povo, ele tenta envolver Moisés na desculpa. Tu sabes como é que este povo é, não é? Oh, mano, este povo é complicado. E depois usa até uma explicação totalmente implausível. Ah, eu pus isto no fogo e saiu um bezerro. Parece que é assim mesmo que as coisas acontecem. E a grande pergunta, porque nós já conversamos sobre isso na semana passada, porque é que depois disto ele foi colocado como sumo sacerdote? A resposta está em Deuteronômio 9:20, que nos diz que Moisés intercedeu intensamente porque Deus queria eliminar Arão. Deuteronômio 9:20 diz assim: também o Senhor se irou muito contra Arão para o destruir, mas também orei por Arão ao mesmo tempo. Deus queria matar Arão, não o fez porque Moisés intercedeu. Então, a única explicação, irmãos, é a graça. Arão foi colocado como sumo sacerdote pela graça. E qualquer um de nós que algum dia chegar a fazer alguma coisa para o Senhor, o fará pela graça. Porque por merecimento, nenhum de nós o fará. O texto continua e diz: e vendo Moisés que o povo estava despido, isto é uma orgia, irmãos, é uma bacanal, digamos, porque Arão o havia despido para vergonha entre os seus inimigos, pois sem pé Moisés na porta do arraial e disse: quem é do Senhor, venha a mim. Então se juntaram a ele todos os filhos de Levi e disse-lhes: assim diz o Senhor, o Deus de Israel, cada um põe a sua espada sobre a sua coxa e passai ao arraial porta em porta e mate cada um o seu irmão, cada um o seu amigo, cada um ao seu próximo. E os filhos de Levi fizeram conforme a palavra de Moisés e caíram do povo naquele dia 3.000 homens, porquanto Moisés tinha dito: consagrai hoje as vossas mãos ao Senhor, porquanto cada um será contra o seu filho e contra o seu irmão, e isto para ele vos dar hoje bênção. O caráter violento de Levi é aqui apresentado pelo lado positivo. Eu digo caráter violento porque os irmãos devem se lembrar que Levi fica marcado pela violência. Simeão e Levi são os dois irmãos que fazem aquela artimanha contra os habitantes de Siquém. Lembram-se? O príncipe de Siquém tinha raptado a irmã deles, Diná, e tinha mantido como cativa, mas depois apaixonou-se por ela e queria casar-se com ela. E Simeão e Levi usam de uma artimanha. Dizem assim: bem, se vocês querem casar com a nossa irmã, tudo bem, mas vocês têm que ser circuncidados. E os habitantes de Siquém aceitam, são circuncidados, e então no dia seguinte, quando estão todos, enfim, um bocado indefesos, cheios de dores, Simeão e Levi pegam nos seus respectivos servos, avançam para Siquém e eliminam todos os homens da cidade e levam as mulheres como escravas.
caráter violento de Levi, pelo qual ele perdeu a bênção de primogenitura, que tinha sido perdida por Ruben, por outras razões, é perdida por Simeão e Levi por causa disto, e vai cair em Judá, que é o quarto filho. E é por isso que Jesus é o leão da tribo de Judá. Mas aqui, este caráter violento de Levi reverte positivamente. É o clã e a tribo de Moisés. Quando Moisés dá este grito de guerra, que é um grito de guerra comum na história, quem é? Vem a mim. E os levitas vão. Vão. E Moisés diz, então, olha, e aqueles que são eliminados, irmãos, são aqueles que são apanhados em flagrante. Porque, evidentemente, muito mais gente do que 3 mil deviam estar a adorar. Nós temos pelo menos 2 milhões de pessoas no deserto. Não foram só 3 mil que adoraram. Mas 3 mil foram apanhados em flagrante. E estes foram eliminados imediatamente pelos levitas. É por causa disto, de certo modo, que a tribo de Levi vai acabar por ser separada para ser a tribo dedicada ao serviço de Deus. Aqui os levitas mostraram, pelo menos, que sabiam escolher o lado certo. Aparentemente foi uma tribo que não concordou com a ação de Arão, aparentemente foi uma tribo que não participou no culto e assumiu a responsabilidade de punir. O que Moisés manda fazer é cumprir a lei que ele já tinha recebido lá no monte e que dizia que a idolatria era punida com a morte. E, portanto, ele apenas cumpre aquilo que ele já tinha recebido como lei. No dia seguinte, é claro que o problema não está resolvido. E, portanto, nós lemos que aconteceu que no dia seguinte Moisés disse ao Senhor, aliás, Moisés disse ao povo, vós pecastes grande pecado, agora, porém, subirei ao Senhor, porventura farei propiciação pelo vosso pecado. Assim tornou Moisés ao Senhor e disse, ora, este povo pecou o pecado grande, fazendo para si deuses de ouro. Agora, pois, perdoa o seu pecado. Se não, risca-me, peço-te, do teu livro que tens escrito. Então disse o Senhor a Moisés, aquele que pecar contra mim, a este riscarei do meu livro. Vai agora, pois, conduz este povo para onde tenho dito. E eis que o meu anjo irá diante de ti, porém no dia da minha visitação visitarei neles o seu pecado. Assim feriu o Senhor o povo, por quando fizeram o bezerro que Arão tinha feito. Moisés tem que interceder novamente. E é impressionante o que ele faz. Os irmãos leem aqui, Moisés avisa o povo e diz, eu vou ver se consigo fazer propiciação. A propiciação é a figura que é ligada ao sacrifício. Alguém tem que morrer. Para que a pessoa não morra, morre o animal que é sacrificado. E Moisés se oferece como propiciação. Ele sobe ao monte e diz, Senhor, o pecado é grande. Então, se não há alternativa e é preciso morrer, que morra eu. Elimina-me a mim. É isto, essencialmente, que ele está a dizer quando ele pede ao Senhor, risca-me do teu livro. Algumas pessoas discutem a respeito de, eventualmente, este texto está a falar sobre a perda da salvação. Irmãos, estamos a viver no Antigo Testamento. Não vamos confundir as coisas. Este não é o livro da vida de que nós lemos, de que Jesus fala aos seus discípulos e de que o Apocalipse fala. Não é. Provavelmente estamos a pensar aqui em algo bem diferente. Todos os povos antigos tinham a ideia de uma espécie de livro do destino, onde estava escrito o que devia acontecer. E é provavelmente sobre isto que Moisés está a falar. Aquilo que eventualmente escreveste de bom a meu respeito, risca. Podes matar-me, acaba com a minha vida já. Portanto, tira-me da continuidade e não sobre realmente o livro da salvação, o livro dos salvos, aqueles que, como Jesus dirá aos seus discípulos, não fiquem felizes porque os demónios se submetem, fiquem felizes porque o vosso nome está escrito no livro da vida. Não é o mesmo livro que estamos a falar. Moisés não podia ter esta compreensão tantos séculos antes. Portanto, é uma coisa bastante mais simples que Moisés está aqui a fazer. Não deixa de ser impressionante o que ele faz e mostra que o verdadeiro líder assume responsabilidade. Ele diz, Senhor, é assim, o pecado foi muito grande. Se não há alternativa a não ser a morte, então elimina-me a mim. Porque ele sabia que Deus tinha-lhe proposto eliminar o povo e começar uma nova nação com ele. Ele disse, não, Senhor, então elimina-me a mim e deixa o povo. A resposta de Deus vai ser depois, apesar de que o povo de Israel nem sempre entende isto, mas ela vai ser repetida, ecoada, séculos depois, em profetas como Jeremias ou Ezequiel. A alma que pecar, essa morrerá. É o que Deus responde a ele e diz, aquele que pecar contra mim... Não, Moisés, é assim,
Cada um tem que assumir a sua responsabilidade. Fazes muito bem, és líder, fica-te bem, mas é assim, quem fizer, esse é que paga. Este é que paga. E fica-nos no ar uma questão a respeito do versículo 35. O que é que ele significa? Há autores que entendem que o versículo 35 está a falar dos 3 mil que morreram. Há autores que entendem que ainda houve muito mais mortos além daqueles 3 mil e que o Senhor realmente fez algo no meio da população, tipo uma praga ou alguma coisa assim do género. No ar fica esta ideia, nós não temos a certeza. Uma coisa que nós sabemos é, há consequências para a decisão do povo. O povo vai ter que assumir responsabilidades por aquilo que disse e fez. Que consequências são essas? Semana que vem, se tivermos vida e saúde, e cá estivermos, vamos ver as consequências, mas evidentemente que há consequências.